told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday, something's going wrong. Olá, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Não deixem que apaguem sua luz, eles sempre vão tentar quando te verem brilhar. Antes de tudo, já vai deixando seu like aqui no vídeo para ajudar no nosso trabalho. Hoje trouxemos Grace Boom, uma modelo fitness plus size de 26 anos, panamena, que ganhou destaque nas redes sociais depois de compartilhar com seus seguidores o seu processo de emagrecimento para ganhar massa magra. Sua história começou há 4 anos atrás, quando Grace pesava 135 quilos e não se sentia bem com seu físico na época, o que lhe motivou a fazer uma mudança radical no seu estilo de vida, saindo de uma vida completamente sedentária para um estilo de vida saudável, com dietas saudáveis, e começou a praticar musculação. E foi transformando seu corpo, obtendo resultados que a motivava a continuar cada vez mais, até alcançar um shape impecável. E aqui podemos ver essa incrível transformação. Ao longo do tempo, ela construiu pernas bem torneadas, uma cintura bem fininha, quadris largos e glúteos bem marcados. Mas ela só conseguiu chegar nesse físico harmonioso com muito foco e disciplina. Atualmente, ela vem inspirando milhares de pessoas no mundo fitness e empoderando mulheres. Em seu Instagram, ela já conta com mais de 3 milhões e 700 de seguidores, que acompanham diariamente sua jornada fitness e também viagens que ela compartilha. Em uma publicação, ela mostra marcas de quando estava acima do peso e diz: "Não permita que nada e nem ninguém te faça se sentir estranha em sua própria pele." E além de Grace ser modelo de várias marcas, como a Fashion Nova, ela também começou sua própria marca de roupa, chamada Grace Boom Closet. Mas e aí, quero saber o que acharam da incrível transformação da nossa modelo de hoje. Deixem aqui nos comentários. Um beijo e até a próxima!